Chegando com notícias e informações, finalmente uma notícia muito boa para você que é aposentado, para você que é pensionista. Tem muita gente que vai sair daqui feliz. Uma notícia confirmada, finalmente o Lula falou em nome dos aposentados, pensionistas, as suas finanças vão ser impactadas nesse vídeo. Eu vou falar tudo isso, eu vou mostrar o vídeo do Lula, então me acompanha até o final. Você vai ver o Lula mesmo falando aqui sobre esse novo pagamento que vai afetar as suas finanças, vai afetar no seu salário. Eu vou falar aqui sobre um pagamento confirmado esse mês de 14 salário. Quem é que vai ter direito? Vocês ouviram o que eu falei nesse vídeo aqui. Eu vou falar sobre um pagamento confirmado esse mês do 14 salário. Quem é que vai ter direito a tudo isso? A notícia deu última hora, estava todo mundo me pedindo sobre esse assunto. Eu vou mostrar o Lula aqui falando sobre isso, como que vai funcionar. Vou mostrar a matéria aqui que explodiu, viralizou nas redes sociais sobre o pagamento do 14 salário esse mês e quem é que vai ter direito. Então se você que está do outro lado gosta de saber das últimas novidades e informações para você não perder dinheiro por falta de informação já se inscreve nesse canal. Você já viu que eu estou aqui muito feliz em trazer todas essas notícias e novidades para vocês. Meu nome é João Adolfo de Souza, eu sou especialista em finanças, muito feliz aqui em ser conhecido como o embaixador dos aposentados, trazendo novidades e informações, mas muito além de trazer essa novidade que eu quero trazer aqui para vocês hoje, eu quero trazer algumas vitórias que nós tivemos recentemente para chegar nessa vitória aqui que eu quero contar para vocês. Eu lembro muito bem no ano passado, quando brigávamos pela antecipação do 13º salário dos aposentados. Mais uma vez, quando começou a primeira batalha em 2020, que fui até Brasília, saí aqui do Rio Grande do Sul. Me desloquei mais de 300 quilômetros só para chegar na capital, Porto Alegre. Quando cheguei lá, o avião lotado de pessoas, no meio praticamente da pandemia, cheguei em Brasília lá, para conversar com o presidente do INSS, falar sobre essa antecipação, explicar como poderia ser feito tudo isso, trazendo números e trazendo dados. É claro que quando cheguei lá expliquei a situação, inicialmente não consegui ser recebido no INSS. Isso foi muito difícil para mim, mas eu sabia que não poderia desistir. Eu lembro que o guarda estava na porta, quando batemos na porta e pedimos a autorização para entrar. Expliquei o assunto, expliquei quem era nas nossas redes sociais. Inclusive, fiquei surpreendido porque o guarda disse que assistia o meu canal, que já tinha vários vídeos assistidos da João Financeira. Ele foi pedir a autorização para nos receber, para fazer a entrevista, pegar a explicação da antecipação do 13º salário. Eu via ele caminhando lá dentro, conversou com algumas pessoas, eram as pessoas pegando o telefone, ligando pegando informações ó só a sua entrada hoje nós não temos agenda não foi autorizada é claro que aquilo também para mim não seria um motivo de desistir na frente do próprio prédio do INSS pois eu estava na rua era uma rua pública iniciei um protesto nas redes sociais era um momento de muita dificuldade financeira para as pessoas, aquela gravação que fizemos em frente ao prédio foi um dos vídeos mais visualizados do Brasil. Era pessoas compartilhando, pessoas chorando, mandando mensagens para mim que estavam com a geladeira vazia, que precisavam de dinheiro, que não tinham nem mais, Limite para empréstimo consignado. Já tinham pegado inclusive dinheiro de AJ, estavam ajudando os netos, a família. Você também passou por dificuldades na pandemia? Coloca aqui quem passou por dificuldades na pandemia e lembra daquele vídeo também de visualizações sobre a antecipação do décimo. Escreve, eu lembro. E quem passou dificuldades, escreve assim, eu passei. Pode até inclusive contar a sua história aqui no comentário: o que que você passou quando era o período de extrema pandemia. E se você ainda está em dificuldades, eu queria que você colocasse aqui no comentário. Então, brevemente, depois dessa linda história, é claro que vencemos tudo aquilo. O governo sinalizou. E antes do governo mesmo sinalizar que iria fazer o pagamento antecipado, eu já avisei quando eu senti que os movimentos dos bastidores. Por isso que é legal você tá escrito aqui no canal. Quando os bastidores começaram a se movimentar, quando a pressão ficou muito grande nas redes sociais, a cobrança começou a aumentar, as pessoas vieram no meu canal e escutaram um conselho que eu falei: não faça antecipação do 13o salário, porque senão. Vocês vão pagar muitos juros, escutem o que eu estou dizendo, mas é claro que eu entendo que muitas pessoas a dificuldade era grande, os bancos começaram a fazer aquela velha propaganda, nós antecipamos seu 13o salário, nós vamos cobrar taxas de juros muito baixas e aquela velha conversa que você já conhece. E muitas pessoas fizeram, logo depois disso, ali não deu 20 dias, o governo anunciou que no próximo mês iria adiantar, e aí nós vencemos. Então, essa é uma das batalhas que nós vencemos, e eu quero trazer outra aqui, vamos falar desse 14, pago ainda esse mês, quem é que vai receber, e lembrar que muitas pessoas, além de duvidar do 13 terceiro salário, que não teria como, isso, é, as pessoas são muito julgadas e criticadas, aqui julgam um livro pela capa, onde muitas vezes eu recebo alguns xingamentos aqui no comentário, e eu entendo essas pessoas, perdoo e respeito. Porque às vezes a dificuldade está acima de tudo. Ah, João, não sai isso, não sai aquilo. E é o que eu vou mostrar para vocês que está saindo agora sobre o 14 para provar com muitas pessoas do Eu vou mostrar o vídeo do Lula, vou mostrar a reportagem aqui depois também. Vocês vão ver como vale a pena vocês acompanhar os vídeos para começar a entender como a cobrança dá resultado. Depois disso que aconteceu do 13º, que eu vou mostrar aqui já do 14º agora, que vai surpreender muitas pessoas, eu lembro muito bem... Sobre a margem dos consignados. Estava tudo alinhado, tudo certo. Aonde o canal começou a crescer, quando eu comecei a cobrar, que as pessoas precisavam de mais crédito mais barato, porque o que estava acontecendo naquela época tão difícil da pandemia? Quando tinha terminado a margem, que era 30% naquela época, as pessoas começaram a se desesperar, não tinham onde pegar o dinheiro e o banco, é claro, que se provaleceu. Começou a abrir novas linhas de crédito, é crédito pessoal, crédito minuto, crédito rápido, todos os tipos de crédito que você está acostumado a ver. Era tudo muito fácil. Só que no meio da facilidade vem as dificuldades. Era gente comprando gato por lebre. Você já conhece esse ditado? Era gente comprando gato por lebre. Estava achando que estava pegando dinheiro, que ia ser bom, ia ser fácil, e as dificuldades começaram a aumentar, porque a taxa de juros cobrada ela estava absurda. E os bancos ganharam um caminhão de dinheiro um caminhão de dinheiro. Além de cobrar juros altos das pessoas, o governo recebeu, durante a pandemia, trilhões de reais. E em vez de ajudar o aposentado, as pessoas que estavam precisando, o que, que o banco aquele sistema sujo, aquele sistema podre, que quer que você faça um empréstimo através do outro, um empréstimo atrás do outro. Ele pegou o dinheiro que recebeu do governo federal e investiu fora do Brasil, e as pessoas ficaram a ver na Vildes. E não dava para aceitar, não dava para admitir tudo isso o que você e a sua família estava passando. Nós começamos a cobrar e eu sabia que era possível. Nós quando chegamos no Senado Federal, quando já tinha aprovado depois de mais de 500 deputados, nós vencer a batalha, nós chegamos no Senado Federal e no Senado Federal tinha muitos senadores que, infelizmente, não entendiam a situação financeira, entendiam que aquilo ia comprometer mais a renda do aposentado pensionista, que era mais uma articulação dos bancos que estavam tentando fazer para endividar as pessoas. E eu entendo isso, que muitas vezes um senador não tem esse conhecimento que deveria ter. Eu entendo e até respeito, mas eu não concordo, porque eles deveriam entender a situação que você e a sua família passam e a maioria dos aposentados e pensionistas passam. E o que é que aconteceu no Senado Federal quando estava tudo certo, pronto para as bandeiras, as glórias da vitória, que já tinha sido aprovado na Câmara dos Deputados, fomos derrotados no Senado Federal, a margem foi recusada aquela vez no finalzinho de 2020. Aí lamentamos e eu lembro que eu saí da minha sala desolado, sem expectativas. E lembro que eu sentei no meio-fio, que como aqui no Rio Grande do Sul é chamado de cordão. Eu sentei, sentei olhei para o chão e eu vi várias formiguinhas. E a história que eu lembro é que eu vi uma delas se diferenciou de todas as outras, porque uma delas estava carregando uma folha que era gigantescamente maior do que o seu corpo. E a dificuldade era nítida porque aquela folhinha quando ela caminhava cambaleando aos trancos e barrancos, aquela folhinha ia e ia cair e não ia. E simplesmente uma hora aquela folhinha praticamente tombou e a formiguinha abandonou aquela folha e entrou na toquinha, no buraquinho dela. Eu pensei ali foi a desistência daquela formiguinha. E como é a nossa vida quando a gente desiste? Mas para minha surpresa, quando saiu daquela mesma toca, daquele mesmo buraquinho Aquela mesma formiguinha, com milhares de outras formiguinhas. E aquilo foi lindo porque as outras formiguinhas começaram a picotar, a cortar aquela folhinha e todas elas conseguiram se alimentar. E a história que eu digo para vocês é para não desistir, porque eu também não desisti. Mesmo que muitos pararam no caminho, me criticavam, me julgavam que a margem também não ia dar certo. E o que é que aconteceu? Muitas pessoas continuaram aqui no canal. Muitas pessoas acabaram se inscrevendo ainda mais no canal e nós se tornamos a maior família, o maior canal de aposentados e pensionistas do Brasil, cobrando lutas justas e lutas dignas, assim como a margem, que logo após ela aumentou. E não bastava isso, muitas pessoas conseguiram um crédito consignado justo, muitas pessoas saíram das dívidas. Eu queria que você comentasse aqui se a margem quando saiu, aquelas vezes ajudou você. Escreve aqui no comentário, é bem importante para mim que você registre no comentário se para você também a margem dos consignados também ajudou você e a sua família a pelo menos diminuir as suas dívidas, porque quem entender de finanças, quando pega a margem para Sair dos juros mais caros e entrar com juros mais baratos ou faz um empréstimo para criar um novo negócio, uma nova fonte de renda, as pessoas saíram das dívidas. Agora, aquelas pessoas que vivem fazendo um empréstimo através do outro, sem uma clareza das suas finanças, acaba tendo mais problemas. Então, se você se inscrever agora nesse canal aqui, assim como milhares de pessoas se inscrevem todos os dias, eu quero dar essa clareza financeira, uma verdadeira mudança para muitas pessoas e falar muitas vezes o que o banco não quer que eu conto para você. Se inscreve aqui porque essas duas vitórias já foram lindas. Eu quero trazer já aqui também do 14 quarto eu vou trazer essa notícia, o Lula em vídeo aqui falando para vocês e lembrar quando fizeram um projeto que ia passar a idade para se tornar mais velho, no caso, para ser considerado idoso, as pessoas de 60 para 65 anos, o que seria um absurdo, seria atrasar cinco anos na sua vida. Tem vários direitos que os aposentados têm quando chegam a mais de 60 anos. Inclusive, depois eu vou fixar um vídeo aqui em cima para você assistir, para você achar esses direitos que você pode encontrar quando você se torna idoso. E aí a gente cobrou aquele deputado lá que nós não ia aceitar aquilo. O que é que aconteceu? A pressão das redes sociais mais uma vez venceu. O deputado, que agora eu posso falar o nome, o João Campos, retirou o processo, pediu desculpas e entendeu que aquilo seria prejudicial. E essa é mais uma das vitórias. Então agora eu vou chegar na parte principal. Eu gostaria que você que está feliz, que está gostando que eu defendo você, a sua família, que nós estamos nos defendendo juntos aqui, porque eu não faço nada sozinho como embaixador dos aposentados. Você está gostando desse trabalho, humildemente falando, muito bom, muito bem feito, aperta o botão do like. Eu quero trazer aqui um vídeo do Lula falando, para você já na sequência, eu quero falar de 14º salário. Assista esse vídeo do Lula falando aqui já dessa vitória. Na sequência já vou falar do 14º e vou mostrar a reportagem, a matéria, então não saia desse vídeo que vocês vão entender aonde eu quero chegar com esse vídeo. O salário mínimo, porque nós já provamos que é possível a gente aumentar o mínimo acima da inflação, e o mínimo é a melhor forma da gente fazer distribuição de renda nesse país. Não adianta o PIB crescer se ele não for distribuído, porque se o PIB, neste país o PIB já cresceu 14% ao ano e o trabalhador, o trabalhador ficou mais pobre. Porque se o PIB cresce e fica só com o dono da empresa, quem fez do PIB crescer não ganha nada, que é o trabalhador brasileiro. Então, o salário mínimo tem que subir de acordo com o crescimento da economia. A economia subiu, o povo que ganha salário mínimo vai ter um aumento equivalente ao PIB. É isso que a gente tem que fazer para a gente melhorar esse país. Esse país não pode continuar sendo eternamente um país emergente, um país em via de desenvolvimento. Esse país precisa dar uma chance a nós mesmos, uma chance de, de nos transformar num país desenvolvido. E eu vou garantir para vocês uma coisa: essa é a razão pela qual eu estou aqui. Estou aqui para a gente construir, reconstruir a nossa imagem no exterior. Já agora, domingo, eu vou na Argentina, dia 10 eu vou nos Estados Unidos, em março eu vou na China. Já vamos receber aqui a Alemanha e a França, e nós vamos fazer com que o Brasil vire protagonista internacional outra vez e respeitado. Então, gente, deixa eu terminar dizendo para vocês que, se eu quiser acabar com a fome no Brasil, eu tenho que dar direito de vocês comerem. Então, eu quero que vocês compreendam que o que nós estamos fazendo é apenas o começo de uma nova era. Nada está pronto, nada está acabado. O que eu estou dizendo para vocês é o seguinte: eu estou fazendo um convite para que o movimento sindical brasileiro, representando os trabalhadores brasileiros, ajude o governo a construir uma nova relação entre capital e trabalho e uma nova relação de direitos para o povo trabalhador brasileiro, porque nós merecemos ser tratados com respeito e com justiça. Por isso, queridos companheiros. Muito, muito obrigado pela presença de vocês. Que Deus abençoe cada um de vocês. E eu quero que vocês saibam que vocês têm aqui não um mero presidente da República, vocês têm aqui um sindicalista que virou presidente da República do Brasil por conta de vocês. Uma das surpresas desse vídeo do Lula é sobre o salário mínimo. Ele já falou ali que quer trazer o salário mínimo para cima, quer trazer essa novidade para aposentado, para pensionista, que não vai ficar os 1.302. Então, ele já estipulou, inclusive, um prazo agora de 45 dias para a sua equipe econômica definir o aumento de salário para chegar em 1.320, porque isso, inclusive, já está na lua, está na lei orçamentária anual. Isso é uma notícia muito boa, é maravilhosa. É claro que aumenta 18 reais. O que, que você acha disso? Coloca aqui no comentário o salário aumentar 18 reais. Mas e o 14 salário? Eu vou colocar uma reportagem aqui para ver como a cobrança Muda muito, faz todo sentido. Olha só, aqui na tela diz assim: ó, 14 salário dos professores, quanto cada um receberá, quando e quais e se os aposentados terão direito? Cada servidor efetivo na rede municipal de educação de Belo Horizonte vai receber um abono de R$ 7.600 esse mês. O valor pode chegar em 15 mil reais para quem tem dois vínculos com a Prefeitura. O pagamento é referente aos recursos remanescentes do Fundo de Manutenção e Desenvolvimento da Educação Básica do Fundeb desse ano. A norma estabelece critérios para o pagamento e será publicada nesta quinta-feira, porém, um acordo foi negociado. Com o Sim de Rede que representa os trabalhadores da educação municipal. Isso aqui é uma das coisas que comprova também, só para você ter uma ideia: cada professor vai receber mais de R$ 7.600 esse mês. Eles cobraram, eles são merecedores disso. E eu pergunto para você uma coisa: antes de eu falar do décimo quarto para os aposentados, você se sente merecedor? Você acha que deve ser pago o décimo quarto para aposentados e pensionistas? Coloca aqui no comentário, mas eu queria que você registrasse aqui. Deve ser pago e por que deve ser pago? Dá um motivo. Se você tem dificuldades, se o salário é uma vergonha, registra no comentário aqui. A gente tem que lembrar que o 14 para aposentado, pensionista, para quem é o 14 do MSS? Aposentado, pensionista, quem recebe auxílio acidente, auxílio doença e auxílio reclusão. São cinco grupos que é direcionado ao 14. Ele está aprovado em duas comissões na comissão de Seguridade Social e Família ainda na mais difícil de todas da Câmara dos Deputados, na comissão de Finanças e Tributação. O presidente da Câmara dos Deputados, o Arthur Lira, é, gerido aí pelo ex-presidente Bolsonaro e com certeza foi a mando dele, você sabe que foi isso. Ele passou o 14 quarto para outras comissões. O projeto continua vivo. Precisa aprovar nas comissões especiais. Precisa passar no Senado e aí o Lula paga o 14º salário ou Lula puxa da cartola uma medida provisória, que você sabe que é um pouco mais complexo, mas o projeto continua ativo e pode ser pago e deve ser pago sim, na minha opinião, porque todo mundo está precisando. Gente, é importante que você compartilhe. Os professores só conseguiram porque eles se manifestaram nas suas redes. Se você acha que tem que ser pago, me ajuda a compartilhar esse vídeo com todo mundo. Todo o Brasil tem que ver esse vídeo, porque assim como as outras vitórias que eu mostrei para vocês deram certo, essa também vai dar se você me ajudar a compartilhar. Compartilhar e cobrar. Muito obrigado, que Deus abençoe você e a sua família também.